Para evitar situações como essa, você deve usar vodol. Vodol acaba com a micose, as manchas de pele e aquela coceira indesejável. Tem gente que passa vergonha, tem gente que passa vodol. Para evitar situações como essa, você deve usar vodol. Vodol acaba com a micose, as manchas de pele e aquela coceira indesejável. Tem gente que passa vergonha, tem gente que passa vodol.